Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, né gente? Mas pode ser seu corretor do Brasil. O que você acha, hein? Olha só, hoje eu quero te mostrar essa casa magnífica, uma obra de arte, um espetáculo de casa. São 330 metros de área construída, 5 suítes, mobiliada decorada, 392 metros quadrados de terreno, no lado uma área verde. O valor dela, gente, é 5 milhões e 400 mil reais. Condomínio Malibu Shangri-La, um condomínio já consagrado. Um condomínio que tem a ideia de trazer aqui, né, para a implantação, como se fosse o próprio Malibu na Califórnia. E essa casa aqui, gente, não perde nada, nada, nada para uma casa nos Estados Unidos. Eu quero te mostrar ela detalhe por detalhe. Aqui na entrada já, gente, ó, a gente tem uma canariense com iluminação. Aliás, são mais de 300 pontos de LED iluminária em toda a casa, gente. Tem projeto de paisagismo, projeto de interiores, projeto de iluminação. Gente, a casa é fantástica, uma obra de arte e eu quero te mostrar. Vem comigo aqui então, aqui concreto aparente, estilo minimalista. Aqui a gente já tem revestimento de pedra, gente, ó. Eu conheço como pedra pau, mas tem um outro nome também aqui, né, gente? Olha que legal isso aqui. Detalhe, isso aqui encaixado pedra por pedra, viu, gente? Dá uma trabalheira isso aqui, mas fica lindo demais. Vale a pena o detalhe. Olha só, gente, árvorezinha aqui, iluminada aqui. Olha que bacana, embaixo da escada ali também mais plantinhas, gente, ó. Porta pivotante, porta de novela. Entra por aqui e sai por aqui. Não, tô brincando. Ó, acabei de entrar na casa, seja bem-vindo, então. A sua casa maravilhosa é essa aqui. A sua casa, onde você vai passar os melhores momentos com a sua família na praia, tá aqui. Você acabou de encontrar a sua casa. Gente, olha que lindo esse living, cara. Maravilhoso. Uma escada aqui, embaixo da escada, gente. Olha só que legal, ó. Isso aqui são plantas de verdade, meu cara. Plantas de verdade aqui. E olha só, gente, ó. Piso porcelanato, que imita cimento queimado. O piso é um por um, tá, gente? Um metro por um metro. É fantástico o living dessa casa. Aqui vamos acessar então, gente, ó, aqui o living da casa. A casa toda traz um estilo assim mais contemporâneo, né? Um dia contemporâneo, minimalista contemporâneo pode ser, porque madeira, concreto aparente, bastante luz e o branco, detalhe com branco, né, gente? É maravilhoso demais. Então aqui é o nosso living. Aqui, gente, foi esculpido por um artista. Foi contratado um artista, esculpido um tronco especialmente para essa casa. Tratado, não tem cupim, não te preocupa. E você não, esse tronco não cabe na lareira, fica tranquilo, tá? A lenda da lareira tá ali já, ó. Aqui a gente tem, gente, ó, um aparador aqui, gente. Olha que maravilhoso isso aqui, meu cara. Olha do lado lá, gente, bastante luz, jardim maravilhoso lá. Essa casa aqui é uma casa de cinema, por isso que eu falo que essa casa aqui vai vender rápido. Então você não perde tempo, clica aí, vem ver essa casa pessoalmente. Aliás, já tá vendo pessoalmente. Vem comprar essa casa, vem buscar a chave da sua casa, a casa dos seus sonhos. Você, meu querido amigo, ganhador da Mega Sena, tá aí a tua casa, ó. Para de procurar, você já achou a melhor casa do Brasil. Melhor casa custo-benefício do Brasil. Eu vou te mostrar uma das vistas mais lindas. Calma aí, olha só. Então aqui a gente tem uma poltrona. Aqui a gente tem, olha que top isso aqui, gente. Um aparador aqui, olha que legal. Bacana, né? Aqui a gente tem mais um espaço do aparador do lado da lareira aqui, gente. Ó, nossa lareira é a lenha, madeira ali também, tá bom? Vamos lá, deixa eu te mostrar mais. Antes de virar aqui pra direita,
sofá novo, sob medida para cá, as poltronas maravilhosas lá também. Aqui é uma mesa de jantar de 10 lugares. Olha que legal, gente, estilo de madeira com concreto e as cores claras, gente, traz o layout dessa casa aqui, interno dessa casa. A gente tem ar-condicionado cassete, tem sistema de som em toda a casa JBL, a parte aqui do living. Tá tocando a televisão lá, inclusive o som sai lá na rua, tem uma caixa de som lá embaixo, no meio do matinho, já vou te mostrar lá. Vem cá conhecer a cozinha comigo. Olha que cozinha maravilhosa. Quatro banquetas aqui. Lindas. Até as banquetas é o estilo, gente. Ó, estilo gourmet amadeirado. Aqui a gente tem uma ilha de quartzo branco. Fogão cooktop. Aqui a gente tem a nossa churrasqueira elétrica. Aqui já tem a nossa paella, não sei como é que fala, né? A esteira que ela sobe e desce aqui para você fazer aquele churrasco maravilhoso. Essa churrasqueira tem um famoso detalhe que é um problema das churrasqueiras de casa de alto padrão. Elas só aceitam carne de primeira. Tô brincando, gente. Olha só. Voltando pra nossa ilha. Aqui a gente tem uma cervejeira já prontinha. 10 graus aqui, gente, ó. Vamos ver se tem cerveja aqui pra nós. Ó. Não tem, mas a gente providencia quando você vier visitar a casa. Champanhe, cerveja, vai estar tudo ali. Nós temos a maçã verde, que é uma maçã de verdade, ó. Maçã de verdade, meu cara. Ó. Isso aqui é coco, gente, ó. Eu acho que é coco. É de verdade também, tá? Aqui a gente tem o fogão cooktop. Exaustor tá aqui, tá, gente, ó. Exaustor redondinho com LED. Maravilhoso. Aqui a gente tem a torre de energia, ó. Essa torre de energia, ó, as tomadas estão ali, tem USB também. Aqui, gente, olha o espaço das gavetas, ó. Olha, tem até um sistema de som aqui, eu acho que ali é um decodificador, gavetões, aqui mais gavetas, ó, aqui parte do talher. Aqui atrás de mim a gente tem a geladeira grande, nossa torre quente, forno, micro e forno. Deixa eu te mostrar a pia aqui, gente, ó. Olha que bacana isso aqui, meu cara. Vamos apertar aqui o que acontece. Olha que legal, uma tomada para você ligar o liquidificador. Sua lixeira aqui, gente, é só tirar o cestinho. Uma torneira, estilo cantor casual. É só pegar aqui, ó, e sair cantando, olhando pra bela vista pro lago que eu vou te mostrar. Que música vocês querem que eu cante? Fala aí, gente. Ó, já vem até com a tabinha, gente, ó, feito especialmente pra cá. Olha que bacana, ó, torneira com água quente. Olha que armários lindo aqui, gente. Esses armários aqui, meu caro, isso aqui parece uma cristaleira. Olha que lindo, não dá pra deixar a louça suja aí, nem desorganizada, né? Mais armários aqui em cima. Aqui sim a nossa cristaleira, olha que linda. Cristaleira. Maravilhosa, né? Aqui a gente tem uma área de serviço. Ó, tijoletinha à vista, bem contemporânea essa casa mesmo, né? Aqui a gente tem um banheirinho de serviço, tá, gente? Não vou nem mostrar, o box tá ali. Aqui também a gente tem, ó, deixa eu te mostrar. Um dormitório de serviço, né? Alguém que venha trabalhar, fazer algum serviço na casa, né? Tá aí o dormitório de serviço. Ou pode ser o quarto de jogar. O que é o quarto de jogar, Diego? Joga tudo pra cá que cabe, né? Joga tudo que sobrar na casa pra cá. Área de serviço boa, equipada. Agora sim, meu cara. Vocês estão preparados? Vamos conhecer uma das vistas mais lindas do Rio Grande do Sul, que é aqui no condomínio Malibu. Gente, piscina aquecida, deck molhado, tem 7 cores RGB, troca por controle remoto, cascata maravilhosa que sai diretamente da pedra. Aqui a gente tem uma pedra solar, que ela não esquenta, tá, gente, aqui. Então você pode estar pisando aqui no calor do dia, seus pezinhos não vão queimar. Aqui a gente tem mais madeira tratada aqui, gente, mais um pier que avança para dentro do lago. Esquina com área verde, com uma pontezinha maravilhosa lá. E essa vista pro lago? Vamos descer lá embaixo? Maravilhosa, né? E aqui, meu cara, deixa eu te mostrar. Aqui fora a gente tem mais uma ilha, toda ela de São Gabriel preto escovado, uma pia também. Também tem água quente. Aqui uma churrasqueira estilo americana. Não é gaúcho gaudério, mas faz uma carne top aqui. Aqui é pra fazer os bifes, tá ligado? Faz os bifes, né? A carne de gaúcho faz lá dentro. Tô brincando, gente. É uma churrasqueira maravilhosa. Tem aqui dois tipos de aquecedor. E tem um aquecedor aqui por infravermelho também. Olha que bacana aqui, gente. Maravilhosa essa parte aqui, né? Olha só. Lembra que eu te falei que tem uma caixa de som aqui? Então, essa caixa de som, ela espelha com a televisão. É uma caixa JBL, meus queridos.
Olha aqui, dá uma olhada. JBL, que maravilha. Cara, isso aqui faz um som maravilhoso aqui. Tava tocando som aqui, a gente fez o teste. E olha essa vista, meu cara, o que você acha? Agora eu quero fazer o seguinte com você. Agora eu quero que você se imagine aqui nessa piscina, tomando banho e curtindo essa vista maravilhosa. Me abaixei aqui para você ter a vista real quando você estiver aqui. É maravilhoso? Mas é que essa aqui não é a sua casa? Você não encontrou a sua casa? Você não acabou de achar a sua casa? Quero dizer para você assim, ó. Acredite, porque você pode comprar essa casa. Você pode comprar essa casa. Olha que vista linda pro lago, gente. Olha as casas todas iluminando o lago aqui. Olha que isso aqui não parece um paraíso. A tranquilidade, a paz, só o barulhinho da piscina. Ó, tá tendo festa lá. Ai, ai. Meus caras, olha só o barulhinho da piscina. Você se relaxando por completo aqui nessa casa maravilhosa. Quero que você sonhe agora comigo aqui. Porque eu disse que você pode, sim, você pode comprar essa casa. Está na hora de você ter uma mudança radical na sua vida. Você é empresário, ou você que talvez pense que não tem condição. Você tem condições, Deus vai te dar condições, Deus vai prosperar muito sua empresa, o que você faz, e você vai comprar a casa dos seus sonhos. Talvez não seja essa, seja outra, mas 2022 é um ano de realizações e Deus vai prosperar muita gente. Amém, meus queridos? Olha só, a cascata sai direta da piscina. Olha que maravilhoso isso aqui, meu cara. Olha ali. Vai dizer que esse Malibu não é mais top que o Malibu na Califórnia. Olha essa fachada aqui, gente. Maravilhosa, né? E aqui tem um banquinho, gente, ó. Isso aqui é um banquinho com LED por baixo, madeira tratada. Maravilhoso isso aqui. E olha só, aqui, gente, ó. Uma pontezinha aqui. Muito top. Aqui pela ponte você acessa diretamente ao clube, vai pelo clube ali. Muito bem localizada essa casa dentro do condomínio, meus caros. Vou fazer uma panorâmica aqui do fundo e vamos conhecer os dormitórios. Vamos lá? Olha que vista maravilhosa, meu cara. Gostou da casa? Borda infinita pro lago. A casa é maravilhosa, é fantástica essa casa, meus caros. E o proprietário estuda a proposta, tá bom? Você tem um imóvel aqui na praia, ele estuda a proposta, tá bom? Depois eu vou colocar aqui embaixo o nome do arquiteto, o Instagram, tá? Eles não fazem imóveis para terceiros, fazem só para venda deles, própria deles mesmo, na empresa, né? Mas a sua chance de ter um imóvel dessa empresa, que é uma empresa fantástica, uma consultora fantástica aqui da praia, faz imóveis aqui na praia também, né? De ter a sua chance é essa casa aí. Aqui, meu cara, então, é um lavabo, deixa eu te mostrar. Esse aqui é um branco Paraná. Cara, o lavabo tá com um cheiro maravilhoso aqui, vocês não têm noção. Ó, todo espelhado aqui. E aqui, gente, então, é um dormitório térreo, tá? Uma suíte térrea. A nossa famosa suíte do vovô. Aqui, então, tem um banheiro. Aqui a gente tem uma cama de casal. Note, gente, que a casa, ela foi feita todo um projeto de iluminação. Então, todos os dormitórios têm detalhes maravilhosos na iluminação. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha, nem dá vontade de ir embora. Nem dá vontade de ir embora, vou te dizer. Não dá vontade de ir embora. Você tá vendo o vídeo aí? Comenta aí o que você acha. Olha só, aqui então a gente tem gavetas aqui desse armário. Maravilhosas aqui. São duas portas. Ar-condicionado split. Olha que legal esse estilo de quadro, gente. Dois remos, ó. Bacana, né? Olha só. Vamos lá então. Vamos te mostrar mais da casa. A casa ela tem um padrão essencial, não é muito grande, também não é pequena, é uma fachada imponente, tem projeto de iluminação, projeto de interiores, projeto de design também aqui, gente, de interiores, aliás, projeto de paisagismo, projeto arquitetônico diferenciado totalmente, gente. Olha que legal subir a escada aqui, tem um moleque, olha que bacana isso aqui, cara. Bonito demais, né? Olha só, vamos lá. Vamos começar pelo começo. Primeira suíte aqui de cima. Vamos ver o banheiro dela. Ó, aqui a gente tem um box fechado. Tem uma cuba já direta aqui na pedra. Espelho.
box em vidro, chuveiro a gás, uma cama de casal. Olha a iluminação, que bacana, gente, ó. Muito bacana, né? Guarda-roupa aqui também, duas portas. Deixa eu abrir isso aqui pra você ver. Ó, um cabideiro, mais um espacinho lá, mais umas gavetas aqui. Maravilhoso. Ar-condicionado também já tá instalado. Ó, essa aqui é minha direita. Essa aqui é a suíte master. E eu já vou te mostrar ela, pera aí. Vem cá comigo, vou te judiar agora. Olha só. Banheiro então da segunda suíte aqui de cima. Terceira suíte da casa. Bem espaçoso esse. Chuveiro a gás também. Olha que legal esse nicho aqui, gente, de quartzo branco. Chuveiro aqui também é a gás. Já vem com box. Olha o tamanho dessa pedra aqui, gente, ó. Esculpida toda a torneira. Bacana, né? E aqui, gente, ó, uma cama de casal. Maravilhosa. Olha o detalhe da iluminação. Desculpa, gente. Olha que legal, gente, ó. Em cima de cada porta tem uma luminária. Vamos abrir esses guarda-roupa aqui. Ó, bastante espaço aqui pra você guardar as coisas. Aqui também. Até o guarda-roupa tá com cheirinho bom, gente. Ah, vocês não acreditam. Até o guarda-roupa tá com cheirinho de novo. Casa nossa. Sabe aquele cheiro maravilhoso? Sabe? Aquele ventinho fresco, aquela paisagem maravilhosa. Tem tudo nessa casa aqui. Essa casa só falta você mesmo. Exatamente você. Você que tá vendo pela televisão junto com a tua esposa. Pega na mão dessa mulher, nós vamos mudar de São Paulo para Xangri-Lá. Nós vamos embora do Rio de Janeiro e vamos morar em Xangri-Lá. Olha só, banheiro da terceira suíte aqui em cima. Também, quartzo branco, nicho ali também. Chuveiro também é gás. E aqui, a cama de casal. Aqui nós temos duas suítes pro fundo que integram a sacada que eu vou te mostrar. Uma cama de casal, outra foto de praia maravilhosa. Tem que combinar, né? Praia tem que combinar com praia. Iluminação diferenciada também. E esse guarda-roupa é igual ao último. Vamos então à nossa suíte principal. Nossa, não, desculpe. A sua suíte principal. Seja bem-vindo, esposo. Seja bem-vinda, esposa. Casal maravilhoso. A sua suíte principal. Aqui a gente tem uma cabeceira. Olha o detalhe dessa cama, meu cara. Começa aqui, começa com isso aqui. Olha o detalhe dessa cama. Olha que top isso aqui, gente. Aqui ripado, LED aqui, gente. O ar-condicionado. Cara, esse aqui deve ser um 24 Turbo Electrolux. Olha que legal aqui, gente, ó. Pra você tá colocando seu celular a carregar. Colocando as teus gavetinhas aqui, ó. Guardar o carregador pra você ficar vendo vídeo aqui na cama, né? Do corretor da praia, sonhando com os vídeos. Então, tem uma tomada pra você ficar olhando ali, dormir bem. Depois de ver os vídeos, tem que brincar, né, gente? Olha só, a televisão tá ali. Aqui a gente tem, gente, um guarda-roupa praticamente espelhado. Esse aqui é totalmente espelhado, esse daqui. Aquele do lado parece que o espelho já é um pouquinho mais fraco, ó. Vocês conseguem ver? Vou abrir aqui isso aqui pra vocês dar uma olhada. Ó, cabideiro, gaveteiro aqui. E guarda-roupa bonita, hein, gente? Com detalhe preto, combinou com as aberturas lá que são escuros, já vou te mostrar. Aqui, meu caro, ó, aqui, então, é a suíte principal, o banheiro da suíte principal. Olha que maravilhoso, gente, duas cubas aqui, já direto na pedra, quartzo branco, cuba do casal. Aqui a gente tem um espelho, ó, maravilhoso esse espelho, todo de LED. E olha só, uma cuba, nem uma cuba, né, uma banheira de imersão maravilhosa aqui, gente, ó. Aqui a gente tem um box de vidro, dois chuveiros aqui, chuveiro do casal, para não dar briga também, né? Ó, a gás, estilo cascata. Olha que legal esse nicho, gente, que diferente. Ele é na vertical, ó. Bonito, né? Aqui é a parte do vaso, então. E aqui tem um detalhe, gente, maravilhoso. Essa suíte com esse quarto tem quase 70 metros quadrados, tá? Aqui eu posso estar fechando aqui. Olha que legal esse estilo aqui, gente.
Parece o estilo japonês. Olha só. Fechei o banheiro. Olha que maravilhoso. Então, enquanto a sua esposa, seu esposo vai no banheiro, você pode fechar. Entendeu? Pra, nem vou dizer pra que você termina a frase. Pra não dar aquele cheirinho, né? Mas olha só. Quero te mostrar, então, a vista que a gente tem aqui da sacada agora. Deixa eu abrir aqui ela aqui. Bom, todas as aberturas têm telas mosquiteiras, tá? Todas elas. E olha que legal aqui, gente, ó. Olha que sacada maravilhosa aqui. Foi bem no canto aqui. Pra você ter uma ideia, tá? Olha a vista que a gente tem daqui, meus caros. Ali como se fosse uma ilha dentro do condomínio. Aqui é a vista da sua piscina. Aqui é a vista da sacada. Olha que maravilhosa, meu cara. Linda demais, né? Linda demais. Maravilhosa essa casa. Não dá vontade de terminar o vídeo, né, gente? Mas eu tenho que terminar. 20 minutos já de vídeo. Eu quero te agradecer com muito carinho. Você ter visto o vídeo até o final. Muito obrigado mesmo, tá, gente? De coração. E que Deus te prospere, te abençoe, te dê saúde, te dê muita paz, que você possa comprar o imóvel dos seus sonhos. Desculpe pelas brincadeiras, é o meu jeito de ser, de apresentar, né? Eu gosto de não focar em produto, eu foco nas pessoas. Então, né, o tema ideal é fazer com que você se enterta também, não só venha a casa, né? Esse é o tema principal. E óbvio que se você gostou e tem interesse, é só nos chamar, tá bom, gente? Quero te agradecer de coração, então até o próximo vídeo. Deus abençoe e tchau, gente. Boa semana pra vocês.